Cristo até me libertar. Quando eu estou nos olhos, sou descobrindo. E subindo no mundo, no mundo, no mundo, no mundo. E a salvação, pela mão de Deus, aqui a ponta do céu, aqui a ponta do céu, a ponta do céu, vamos declarar assim comigo, assim, ó. Quem é o rei?